Nunca teve um asfalto na nossa rua. É, toda a vida, aquela maior buraqueira, as pessoas passavam beirando as casas, desviando dos buracos de lama. No inverno, a maior dificuldade da gente andar nunca já ia. Trabalhei na lavoura muitos anos. Desde quando eu me entendi de gente, foi trabalhando na lavoura. Meu pai era muito trabalhador, graças a Deus. O meu cunhado já morava aqui, que é o irmão do meu esposo. Já morava aqui muitos anos, no final de Pedro Ferreira. Aí foi buscar nós no Maranhão, para cá, para fazer companhia com ele, que era só ele que morava aqui. E foi assituando o Cajaí, foi chegando no Maranhense, que veio muito para cá. A maioria da gente, quase aqui, quase todos são maranhenses que vieram para cá. Era tudo no mato, mato. Aqui era a capoeira de mandioca do meu tio. Que eu colhi macaxeira aqui para fazer massa para criar minha filha, mas ela que ainda vinha tomando mingau, quando a gente veio do Maranhão. Era toda esburacada. A nossa rua, eu pegava meu netinho ali de 2 anos para vir passear aqui em casa comigo, vinha aqui pertinho, era segurando a mãozinha dele para um lado e para outro para ele não ficar caindo nos buracos de lama. Não pisa aqui, meu filho, não pisa dentro desse buraco. Era assim, toda esburacada a minha rua. Só nesse local aqui é 30 anos que nós já moramos aqui, nesta casa aqui. Eu sempre pedi a Deus que as pessoas enxergassem nossa rua também para soltar. Agora, nós ganhamos esse asfalto muito bom na nossa rua. Nosso bairro está muito bom, todo asfaltado. Não tem lameiro, não tem buraco de lama, não tem muita poeira para dentro da nossa casa, devido ao asfalto. Gosto de ficar na frente da minha casa, tem as crianças aqui do meu vizinho, que brincam com skate na rua, porque já está um asfalto bacana, dá das crianças brincar, né? É bom que as outras pessoas também tenham uma rua asfaltada para ficar contente, que nem a gente. A gente deseja o bom para a gente e para as pessoas também. Político bom é bom fazer coisa boa para as pessoas que a gente fica contente com ele, né? Fico muito alegre com um político bom que faça as coisas boas para a gente. O senhor Romero Jucá é um homem trabalhador e o que ele diz, ele faz. Eu moro numa rua boa e sou muito feliz de morar na minha rua asfaltada e não pretendo me embora daqui nunca. Dona Eva tem experiência de vida para saber o que faz bem para as pessoas. Durante muito tempo, ela se sentiu triste por morar em uma rua que não recebia cuidados. A dificuldade que ela passou por tantos anos de ter que se desviar de buracos, de não ter uma calçada e iluminação de boa qualidade que a tranquilizasse, nenhuma pessoa merece isso. Quando consegui recursos para asfaltar ruas no interior de Roraima, como a da Dona Eva, sabia que estava ajudando a melhorar a qualidade de vida dessa senhorinha e de muitas outras pessoas. Dezenas de ruas e avenidas de Mucajaí ganharam asfalto e obras de infraestrutura. E com isso, muita gente ganhou também autoestima e aquele sentimento vivo de que não foi esquecido. E esse trabalho aconteceu em todo o estado, reforçando em mim a certeza de que é assim que nós políticos temos que servir as pessoas. É para isso que eles confiam na gente e precisam do nosso retorno. E histórias felizes como essa de construção do bem-estar social me deixam contente. E vocês podem vê-las aqui, seguindo as nossas redes sociais. Acompanhem de perto. Pra fazer tudo mudar, Romero é forte, ele sabe trabalhar. O Romero é competente, Roraima vai avançar.
aí em Brasília faz a gente se orgulhar. 561-56, 561-56, 561-56.